Ah,
peso de trem interessado? Você pode ter uma experiência interessada? Olha, sabe, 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 eu tinha que fazer uma pistola. Eu tô aqui, e sabe, se você fazer uma pistola de quatro, você faz uma pistola. Talvez ele tenha comprado um cliente lá, se você não sair uma coisa, aí você vai fazer uma pistola. Então, pode ver? Cara, por isso que nem a conta da minha mão, que tá estudando, né? Ah, esquece que isso é volta de 2020. Você não tirar isso aqui não? Essa daqui que já está lá. Eu vou pagar aqui eu, não, isso aqui não. Depois que ele liga para ela, eu fico isso aqui também, que eu vou fazer isso aqui. Está tudo aqui, ó. Errado aqui, né? Mas no outro lugar tá chovendo muito mais. Você quer dar manjericão, não é manjericão, não? Olha, é isso.